Notícia, pessoal do canal do Avião. Estamos nós mais uma vez aqui no aeroporto de Sorocaba, gravando para vocês mais um momento aqui na pista cabeceira 19, registrado aqui na telinha para vocês. Decolagem bimotor do VLC. Deixa eu ver se tem algum vindo, pessoal. Tá esperando? Deixa eu ver aqui. Não. Aparentemente não. O outro lado tá livre. Ah, não vem vindo sim, pessoal. Olha lá. Por isso que ele tá esperando. Entendi. Por isso que ele tá esperando. Justifica, né? O fato de ele estar esperando. Beleza, pessoal? Encerra o vídeo por aqui. Abraço, até a próxima. Valeu!